Fala pessoal, aqui quem fala é o Lip, você está no LP Gameplay. Se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, conferido aí a senha do Bunker Alpha galera. Bora lá então, nessa shit né meu, como de praxe né meu. Vamos nessa então hein galera, o bagulho é doido, bora lá então galera. Vamos nessa aqui, vamos nessa. Tô parecendo Paulo Guina aqui, que viagem. Que viagem galera. Level 47. A senha do dia de hoje, galera, é o seguinte: 11.067. Se liga só. Essa é a senha do Bunker Alpha, galera. Bora lá então, o bagulho é doido. Eu não vou descer aqui, né, filhote? Que, né? Nem compensa. Bom, então é isso, hein, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, deixa um like, se possível. Favorito o vídeo, qualquer dúvida ou sugestão, deixa aí nos comentários, hein? Então, nos vemos na próxima, hein? Valeu e falou, a sarrada do ar, que viagem. Fui!